para o Alan Rotermel, está ao vivo com a gente também. Os moradores da capital atingidos pela forte chuva de janeiro precisam ficar atentos, porque o prazo para solicitar a retirada do FGTS termina amanhã. É por isso essa fila aí do lado, Alan? Boa tarde. Boa tarde, Polito. Boa tarde a todos. É exatamente, viu, Polito? Muita gente acabou deixando para a última hora. O prazo para requerer o FGTS começou no dia 19 de fevereiro desse ano e termina amanhã. Muita gente foi deixando e o resultado aí, ó. Uma fila ao longo de toda a lateral aqui do prédio do Pró-Cidadão, na rua Tenente Silveira, no centro da capital. O pessoal trazendo a documentação, ainda com muita dúvida, tirando dúvidas com o pessoal da Defesa Civil que está ali na fila, dando orientação, ajudando o pessoal com as informações necessárias sobre a papelada que tem que trazer, sobre quem tem direito, quem não tem. E agora é ter paciência, esperar aí na fila, porque para ser atendido demora um pouco, tem que estar com toda a documentação e todos os dados para comprovar. Eu vou conversar aqui com o diretor da Defesa Civil aqui de Florianópolis, o Luiz Eduardo, que vai dizer para a gente. Quantas pessoas já vieram? Eram estimadas 16 mil, mas vieram cerca de 5 mil. Então pode ter muita fila hoje e amanhã. Já está tendo. É, exatamente. A operação ela começou dia 19 de fevereiro. Né? Hoje, na verdade, nós já atendemos quase 800 pessoas, né? Um espaço curto de tempo, numa manhã. A previsão para hoje é que a gente atenda em torno de 2 mil pessoas. Né? E, logicamente, o pessoal acabou deixando para a última hora. Né? Nós duplicamos aí o número de servidores e de voluntários na parte de cadastramento ali dentro do sistema de operação. Né? Mas nós vamos atender a todos. Ninguém vai ficar sem atendimento mesmo, porque o horário vai até um determinado horário vai ganhar 100, é isso? Exatamente. A operação ela continua, né, até as 15 horas do dia de hoje. Todos que estiverem na fila vão receber uma senha e serão atendidos hoje. Um problema de documentação, isso não pode atrapalhar se o pessoal chega a deixar para o último dia e não tiver a documentação toda? É, nós agora no período da tarde nós também vamos duplicar o atendimento externo, que é essa conferência inicial da documentação, para que as pessoas não aguardem na fila, né, e depois chegue lá dentro e diz que não tem o direito. Então a gente já vai fazer isso de forma imediata, agora já duplicando esse número de pessoas, para que a pessoa tenha maior conforto, maior celeridade no atendimento. Certo, obrigado pelas informações. Não está aí, Polito? Olha só, muita gente na fila com os papéis para fazer a comprovação. Moradores de 16 bairros aqui da capital têm direito a esse recurso do FGTS, atingidos pela chuva do mês de janeiro, aquelas fortes chuvas. Eles podem sacar até R$ 6.200, esses recursos do Fundo de Garantia. Só não tem direito quem sacou já o FGTS nos últimos 12 meses. Portanto, quem se enquadra nessa categoria, teve prejuízo com a chuva, mora em vários bairros da capital, vem até aqui, traz a documentação e libera o dinheiro, porque o prazo é só até amanhã, viu?